Amigas, começando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje vou compartilhar com vocês um vídeo diferente de um passeio nosso, né? Porque eu sempre dentro de casa. Então, já que estamos tendo vídeos novos todos os dias no mês de junho, vou compartilhar com vocês um pouquinho aqui. Eu já deveria ter começado a gravar antes, porque a gente estava almoçando na festa junina do Sagrado Coração de Jesus aqui em Joinville. E tava bem gostoso. Hoje era o último dia. Nós comemos pastel, ai, tanta coisa boa. Só que eu não filmei porque eu não ia filmar nada. E aí, antes disso, se inscreva aqui no meu canal, seja muito bem-vinda. E vamos lá para mais um vídeo. Vocês viram, a gente tá aqui num parquinho, gente. A gente sempre vai num parquinho aí da cidade, né? No meio da cidade aí. Nós estamos em um, tem as partes ali atrás, ó. Tinha mais criança, agora não tem mais ninguém. O Fernando tá lá na frente lá. As crianças estão aqui. O José quer que eu empurre ele, né, José? Então vamos lá, José. Um, dois, três, quatro, cinco. Alice, ela vai bem alto. Gente, tá tão frio hoje. Nessa parte aqui, ó, tem em vários parquinhos junto tem essa academia, né? Ou então tem lugares que tem só academia e lugares que tem só o parquinho. Vou tirar a bolsa. Mamãe, olha, eu te mostrei na hora. Mamãe, olha aqui, eu tirei a mão. Olha. Ai, meu filho, não tira a mão não. Bota a mão. Ficou? Vem cá. Exercício não, tem que estar seguro pra fazer exercício. Olha essa perna aqui, não precisa. Parece que eu tô andando de roller. Tá esquiando, tá esquiando. Não, a gente tem que ficar reta, parece. Tu pode escolher, tu pode escolher. Vai um pouco pra trás, mais pra frente. Chegamos no Giassi. Antes disso, a gente vai comprar umas coisas aqui. Depois a gente vai na missa das 5. Lá no Sagrado. Tem missa 5, tem missa 7, tem missa 11h30. Tem missa de manhã. Vou mostrar pra vocês as coisas bonitas que tem aqui no Giassi. Da parte do bazar. Olha que lindas essas canecas. R$14,68. Essa aqui também tá um charme, ó. R$17,98. Olha que linda essa daqui, ó. R$13,48. Tem rosinha. Eu achei essa daqui, esse Justinho Epsilon na Milhão, ó. R$13,98. Tem verdinha e tem aquele outro tom ali, ó. Essas canecas aqui são muito chiques, né? Elas são super grossas, ó. R$18,98. Tem esse modelo aqui de caneca, ó. É bem pesadona. Tá 12, tá na promoção.
Deixa eu pegar uma aqui, ó. Nossa, é bem pesada. Vamos ver o que tem de promoção, né? Tem esses balls aqui. Ball. Acho que aqui foi escrito errado. E olha só, tá 19, tem de 33, mas é que é de cerâmica, né? Esses aqui. Tem esse modelo aqui, ó, de porcelana melanie, R$15,93. Deixa eu ver, eu acho que é esse aqui, ó. Ó, esse daqui é bem levinho. Esse daqui tá R$19,90. Nossa, essas bandejas são lindas, né? Mas estão bem caras, ó, R$66. Esses aqui, ó, R$11,58, até que tá legal, ó. Também é um bowl. Bowl, sei lá como é que fala, minha gente. Olha esse daqui. Também é um, ó, de servir, ó, R$3,65. Ai, que bonitinho. Esse aqui tá legal. Aí tem esse outro aqui também, ó. Às vezes a gente quer colocar só umas bolachinhas, ó, e você colocando assim, enchendo, dá uma boa quantidade. Tem essas tigelas bem lindas, ó, R$25 de coração. Ah, eu chamo de tigela, mas ó. Esses aqui são uma gracinha também pra servir, ó. Esse aqui dá 23, mas esse aqui que tem essas bolinhas tá R$16,90, ó. Também tá um preço bem bacana. Olha, esse aqui embaixo tá em promoção, ó. Tá R$18,93. Ele é assim, ó, compridinho. Eu amo esse modelo aqui pra servir, ó. Esse aqui tá R$19,93. Eu tenho lá em casa. Eu ganhei de presente da Débora, ainda lembro. Esse daqui tá 18, é um pouquinho menorzinho, mas é uma maravilha. É uma petisqueira, né? Mas dá pra você servir também bolachinha, tipo pão de queijo e um. Eu tenho um desse aqui que é um pouquinho maior, mas aí ele tem desenhos, daí foi o Fernando que me deu. Gente, essas coisas eu acho lindas aqui, ó. Mas eu acabo não usando, né? Pra colocar molho, essas coisas, não adianta ter o que a gente não usa, né? Esse aqui também, olha só que legal, açucareiro. Só que lá em casa tem que deixar bem fechado o açucareiro, então eu tenho um potinho de vidro com tampa de rosquear pra não entrar formiga, senão não dá certo não. Gente, isso aqui é uma leiteira, é uma mini leiteira, olha só. É legal, porque na verdade não vai muito leite, né, pra colocar no café, olha essa daqui. Esse aqui também é uma leiteirinha, esse aqui também, olha. Esse aqui é super levinho. Essa jarra, que já fala jarra, ó, tá R$11,90, essa aqui tá em promoção. Tá uma lindeza. Tem essas chaleiras aqui, ó, de vidro. Eu nem sei como usa isso, gente, mas aqui tá mostrando, ó. A gente bota o chá ali e água quente só, né? Eu acho que não vai colocar isso aqui em cima do fogo, né, gente? Me fala aí se alguém tem essa de vidro, se coloca no fogo ou não. Ó, tipo assim, ó. Já seria legal um açucareiro pra mim desse tipo aqui, ó. Teria que ser bem fechadinho, mas nossa, esse vidro tá R$47,90. Acho que é madeirinha mesmo aqui a parte de cima, gente. Esses vidros eu acho uma fofura, até que não tá tão caro, R$17,48. Ó, pra colocar bolacha, ele veda super bem. Aí você pode escrever aqui também, né? Acho que escrever com giz. Olha que graça esse modelo aqui, ó. Esses desenhos aqui que tem, ó. Esse menorzinho tá R$17,98. E esse daqui, que é um pouquinho maior, tá vendo o litro ali, né? Tá R$26,38. Olha que graça. E tem assim, né? Eu tenho um preto que é pra colocar café, tá? Eu acho lindo. Ah, e agora uma coisa que eu tô apaixonada é esse negócio aqui. Essa cor aqui, ó. Lindo. Que cor que é esse aqui? Isso aqui é de cerâmica, tá? Tá R$30,93. É um pote, né? Ah, olha só. Esse daqui também seria muito legal pra colocar açúcar. E tá um precinho super legal. E olha que legal. Com coisa bem vintage, né? Olha que lindo esse. Transparente na parte de cima. Fuçando, a gente encontra várias coisas muito fofas. Gente, eu amei esses vidrinhos aqui. Olha que graça. Vou colocar a bolachinha. R$8,38 esse aqui, ó. Eu também sou apaixonada por esses aqui com a tampa de madeirinha, assim, ó. Gente, tem esse potinho aqui também que tá uma graça, ó. Tá R$11,98, ó. Esse vidro, né? É vidro, tá? Isso aqui. Esse aqui tá R$23,00. Tá muito lindo. Os de madeirinha que eu falei, né? Que é esse aqui, né? Que tá super fofo, né? Bem legal até, ó. É madeirinha mesmo, tá? Tá R$17,98. Bem legal.
Esse eu achei muito show, porque ele é de rosquear e ele tá R$11,98. Esses aqui eu tenho na minha cozinha. A gente tem esses menorzinhos aqui, ó, pra colocar feijão, pra congelar ou uma comida que sobra, né? Ó, o maiorzinho tá R$8,98, tá em promoção. Aí tem um bem maior, esse daqui eu não tenho. Tem esses outros modelos aqui também, ó. São maiorzinhos, né? São Marinex, né? Tá de R$34,68 de 2 litros. E tem o Marinex redondinho, assim, ó, de 300ml. Tá aqui R$14,58. Gente, aqui tem aquela térmica de passarinho super lindinha, né? Olha só. Tá R$102,90. Quase que eu ia comprar uma dessa. Quase. Mas aí eu pensei que eu ia enjoar, né? Mas acho que o verdinho ia super combinar, que eu tenho uns toques verdes lá na cozinha. Tá linda, né? E olha essa xícarazinha aqui, verde. Que fofura. Eu tô apaixonada por esse tom de verde. Aí tá parecendo meio azul pra vocês, né? Gente, mas não é. É verde, tá? É outro tom, não é esse aqui não que tá aparecendo. Ó, até aquele ali tá meio... Aí tem prato assim também, ó, de lanche por R$19,90, esses brancos, né? Aí são pratos melhores, tá, gente? Olha, esse aqui é todo perolado. Olha esse aqui, tem todo um desenho aqui, ó. Tem o maior daquele ali, que é o prato raso, que tá R$26,90 também. Tô tentando mostrar algumas coisas que estão em promoção, né? Mas, enfim, ó, tem os pratinhos de 16. Tem aqui também esse aqui com estampa, ó. Tá R$19,93. Olha que fofo esse aqui. Mas eu já prefiro coisas neutras. Eu prefiro variar mais no jogo americano, sabe? Na mesa. Embora, ai, é tudo lindo, né? Olha esse aqui! Ai, não, eu acabei de falar e vou morder a língua. Porque eu amei esse aqui. E eu tô precisando de uns pratos fundos redondo. R$14,90, acho que eu vou comprar esse aqui. Tem esse aqui que ele é bem mais fundão, ó. Tá R$11,90 também, ó. E o joguinho dele, o prato de sobremesa, no caso, tá R$12,90. Olha que lindo. E tem as xícaras também. Mas eu sou mais dessas aqui, ó. Se fosse, sabe? Mais neutrinho. Olha que lindo esse aqui. Gente, esses pratos são Oxford. Esse aqui também é Oxford? É Oxford, gente. Essa marca é muito bom. Olha aqui, ó. Tem prato de sobremesa também de R$7,90. Olha só que legal. Olha esse outro aqui. Nossa, que show, gente. Ai, esse aqui tá R$11,90. Tá mais barato ainda, olha. Ah, mas é tão chamativo. Esse tá R$9,90. Esse tá R$7,90. Deixa eu ampliar aqui a tela. Tem um monte de pratinho em promoção. As xícaras também, olha. Não, olha que charme essa xícara aqui. Olha que coisa mais linda. Deixa eu ver o pires. Nossa, que fofura. Tem o básico, que é o branco, ó. Que tá R$7,90 também. Eu queria um prato fundo de R$9,00, mas também de nada ia adiantar se o prato fundo fosse escandalosamente, porque também não ia dar, né? Ai, gente, olha esse daqui. Ele tá R$6,68. Nossa, eu acho que eu vou levar uns desse. Eu tô querendo levar tudo, mas eu acho que não vai. Olha esse aqui, da Duralex. R$6,68 também. Olha, tem o prato fundo transparente, ó, que tá R$6,68. Poderia levar desse? Aí, olha aqui, que lindo. Olha que lindo esse aqui. R$8,98. E tem esse aqui também, ó. Tá muito show. Tem aquele de bolinha lá também. Tem um monte de coisa em promoção aqui, ó. Tá lindo os pratos. Olha que lindo esse. R$8,98. Nossa, aqui também tem promoção, olha. Que lindo. Tem um charme.
Essa parte aqui é a parte de tapete, ó, que eu sempre compro tapete. Sempre não. Que eu tenho os tapetes lá em casa, né, gente? Eu não compro sempre tapete, não. Tô precisando de tapete. E vai rasgando, né? Olha só que bonito essas capas de almofada. Nossa, super fofinhas. Essa parte aqui também tá cheia de potinhos, olha só. Olha, esses aqui também estão em promoção, ó. Conjunto com 3, tá por R$14,90. E a tampinha é transparente. É da Plus Valley. Esse aqui é bem legal, gente, ó. Tem assim por R$5,18 também. Tem jarra de plástico por R$13,90. Tem essas jarrinhas um pouquinho menor, que são ótimas também, ó. Que estão R$5,98. Esses potinhos aqui eu acho um charme. Olha que lindo. Da Plus Valley, né? R$4,98, olha. Esse tá R$4,90, um pouquinho maior. Olha esses outros aqui. Ah, eu precisava comprar um potinho pra colocar doce, sabe? Deixa eu ver aqui um maiorzinho. E eu queria um transparente. Olha esse aqui, ó. Vem 3 potes por R$16,90, olha. Eu queria um assim, ó. Não, assim é muito fundo. Gente, tem potinho até de R$2, ó. R$1,98. Ó, esse aqui tá. Esse aqui eu uso lá em casa. Só que eu acho que é um pouquinho maior pra colocar lá mantimentos. Olha esse aqui que legal. Ele é pra, de repartido, ó, pra tipo marmita, né? Coisa assim. R$11,48. Olha esses aqui que é cesto organizadores. Tá enorme. Esse aqui é pra colocar dentro da geladeira. R$12,18. Quer dizer, você pode colocar onde quiser, né? Mas. Eu amo essa linha aqui, ó. Tá? Esse daqui só não vou comprar porque a porta é torrada. A gente não usa, né? Essa linha aqui, olha que fofo. Opa! E lá em casa também a gente tem um potinho que a gente comprou super legal. E agora eu também tenho um desse aqui, muito bom pra colocar guardanapo, então. Mas esse aqui é muito lindo, ó. R$6,58. Esses outros potinhos aqui, na verdade, esse maior, ó. Tá R$8,93. Eles colocam alguns só em promoção. Do lado de cá tem algumas taças, mas essas taças aqui, ó, são de acrílico. De Del UZ. R$9,48. E tem assim também, ó. Mas são lindas. Olha só que legal. É legal que dá pra colocar pras crianças, né? Se quebrar, não tem um estrago tão grande, ó. No caso, se cair no chão, isso aqui vai quebrar, porque é acrílico. Mas, sabe, não tem aquele super estrago de vidro. E da gente ter medo, né, de colocar. Olha que linda essa jarra, também da UZ, ó. É R$18,99. Eu não sei se é UZ ou é UZ que fala, tá? Porque eu sou péssima pra nome de empresa, nossa. Olha que lindo. Tá linda. Olha, o meu negócio de colocar talher que eu levo na mesa, gente, é esse aqui, ó. É da Plus Útil e é super bom, tá? Eu levo peso aqui, isso aqui nunca arrebentou. Tá R$17,98, ó. A gente leva pra colocar na mesa. Olha aqui, ó. Essa linha que eu acho muito linda. Eu tenho desse potinho, gente. A gente usa demais, tá? É potinho sobremesa. Ó, R$4,88, mas eu tenho o branco. Eu achei linda essa cor aqui, ó. Chegou nessa parte aqui que eu amo, gente. Tá cheio de suplás aqui, ó. R$19,90. Tem azul. Esse daqui, ó, também. Que ele é retinho, sabe? O modelo... Eu não sei se esse daqui também é, mas... Ele é mais... Aqui, ó. Esse daqui, ó. Efeito bambu. Vamos ver como é que é. Tá muito cheio. Esse aqui é de... Efeito madeirinha, né? Esse aqui é tipo juta. Mas ele é um prato também, ó. Tá. E é o suplá. E aqui tem o serviço americano. Que tá R$13,90. Tá nesse estilo aqui, ó. Esse aqui nesse estilo eu tenho, só que eu tenho muito grande lá em casa. Esse aqui é um pouquinho menor. Aqui, a toalha americana, ó. Ele é molinho, ó, tá vendo? Só que é super bom pra limpar. E esse outro aqui também são toalhas, ó. Americana. Tem um aqui que tá em promoção, ó, porque acabou de dos namorados, ó. Tá por R$11,90. E aí tem esses outros modelos aqui, ó, de toalha americana, que tá R$16,90.
Olha que redondinho também, meio juta esse aqui, só que é uma juta mais durinha. E aqui, ó, esse modelo que eu tenho. Então tem os modelos quadrados, modelo redondo e tem os suplás de madeirinha. E ele já vem com a capinha. Tá? Ele é com a base, né? O suplá vem com a base. R$11,90 tá em promoção. Agora eu tô nessa parte do jazz aqui que é maravilhosa, gente. Tá cheio de bolo aqui, tem esses... Esse aqui que eu sempre compro lá em casa, ó. Aí você tem que ver, assim, o valorzinho, né? Tem uns que deu 5 e pouco, 9 e pouco. Eu peguei rosquinha, peguei pão. Lá em casa eu mostro pra vocês. E também o rocambole. Gente, chegamos em casa. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu comprei no jazz, né? Compramos estes pratinhos aqui, ó. Ah, porque eu só tinha... Eu tenho o branco, né? Que eu sempre uso, que é meio de melanina. Acho que é melanina. Não sei se é bem melanina. Acho que é plástico mesmo. E tenho um que é desde o nosso casamento, que ele é de vidro, né, meu filho? Que você gosta. Tem uma rosa aqui. E tem os pratinhos quadrados de casamento, né? Mas, gente, não precisava, né? Mas eu queria muito esse pratinho aqui e aproveitar que tava 6 e pouquinho lá no Giasse, tá? É, olha só os detalhes dele, que lindo que ele é. Na parte de, o legal é que na parte de dentro é todo liso, ó. Não tem esse detalhe aqui, ó. Tá vendo? Pra entrar comida, né? Daí é só na parte de trás, tá? Aí a Alice já lavou e colocou aqui pra gente comer. Isso. Aqui, ó, temos o rocambole, né? Que falei pra vocês que eu comprei. Compramos um pãozinho também do Giasse, gente. Uma delícia esse pão francês. Até vou pegar um pra mim aqui. Não é pepino, é suspiro? Ah, você falou. Suspiro, gente. E é isso, as comprinhas. Suspiro, gente. Ah, tem o suspiro também. O suspiro já tinha comprado outro dia, já. Bom, gente, vocês viram aí, né? Quanta promoção tinha no Giasse. Então, é legal olhar nesses mercados, porque o mercado tem aquela parte do bazar. Então, você olhar ali, ver as promoções, né? Ficar de olho, aquela coisinha que você sempre quer. Ficar de olho se tá baratinho, se não, aquilo, aquilo. E aí, você vai se programando, se organizando pra fazer... Pra comprar essas coisinhas, né, que você quer aí, ou que precisa, enfim. Vou ficando por aqui, tá bom? Desculpa, mais um vídeo aí, bem curtinho, né? Mas mostrando pra vocês aí coisinhas legais e decorativas pra casa, né? Mais coisas de utensílios eu mostrei, né? Potinho, né, que a gente gosta. Vou ficando por aqui, te espero amanhã, tá bom? Porque amanhã tem vídeo de novo. E vamos junto. Esse mês tem vídeos novos todos os dias. Então é isso, um beijão, minhas amigas. Até amanhã. Fala tchau. Tchau.